ficou te atrapalhando? Vou te contar um segredo pra não ficar mais te atrapalhando esse isolamento na hora de você fechar o ar-condicionado. Na saída do furo, em vez de você vir com 2 isolantes separados, você vai usar um isolante só de 7/8. Veja bem, só nesse pedacinho da saída do furo, hein? Aí você junta as 2 tubulações no mesmo isolante, nesse trechinho atrás da evaporadora. Aí como você rasgou ele no meio, pra não condensar, você vai fazer o isolamento com a fita elastomérica entre o isolante que você passou e o isolante original da máquina e em cima onde você rasgou. Pronto, desse jeito não vai ficar aquele bolão de esponjoso atrás da máquina. Aí acaba com aquela pressão que empurra a evaporadora pra frente e te atrapalha na hora do encaixe. Agora na hora da fita PVC, passa ela devagar, sem enforcar o isolamento, não precisa apertar. Dale, bebê!